Marca aí 6 mil lá, na rua, comenta mesmo. Daniel, vamos lá, hein, velho? Agora. Leonardo. Bora, rabo de vaca, bora, bora, bora! Vai pra lá, meu botão? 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 Você vai com o Saulo? Você vai com o Saulo? Bora, rabo de vaca, vai deixar de estabilizar aí? Cheio de quê? Ele é um prazer, saber. De rabo de vaca. Só anda assim, mas nunca vi esse monino. Bora que ele tá com medo. Meio, tá? Tirei a foto. Atenção, fã. Seu CD deu um tchutch aqui, né? Pirata. Bota a câmera aqui. Isso, sobe com ele.